Gameplay M2 aqui quem fala é o Morek, mano. Estamos aqui com o nosso episódio de GTA V Vida Real. Não sei qual número, acho que é o 5, né? Estamos aqui com o nosso novo episódio de GTA V Vida Real. E lembrando, manos, comecinho do vídeo, já sabe o que vocês têm que fazer, né? Estrala, explode o dedo nesse like, tá certo? E, mano, se possível, compartilha pra pelo menos um amigo, tá? Que aí já vai ajudar bastante. Se você for novo aqui no canal, se inscreva e ative suas notificações. Lembrando, manos, continuando aqui, como terminamos o nosso último episódio, nós tivemos um probleminha com o nosso... com o nosso amigo, né, que ele simplesmente foi apreendido pela polícia. Ele comprou o carro e houve um pequeno equívoco aqui da polícia. Fala aqui com o policial. Ô, seu policial! Pode falar. Falando pra você que teve aquele pequeno equívoco lá, que vocês pensaram que o meu amigo tava roubando o carro, mas na verdade ele tinha comprado o carro, entendeu? Tá aqui até a notinha aqui, ó, fiscal aqui, ó, que foi emitida aí, ó. Pode dar uma olhadinha aí, ó. O carro tá no nome dele, senhor. Entendeu? Ele fez a compra lá. Entendeu? Só que ele acabou saindo acelerando com tudo e você sequer quis procurar pra saber se era verdade mesmo, entendeu? Que ele tava correndo dizendo que o carro era dele, vocês não, entendeu? Não escutaram, ele foi preso. Eu vim aqui pra liberar ele. Ele que é o senhor Francisco? Esse mesmo, entendeu? Ele mesmo. Então nós vamos soltar ele, mas vamos passar umas multas por direção perigosa e alta velocidade. Tá, você tá viu o jeito que ele saiu de lá, né? Não, sim, eu tava lá. A gente pode pelo menos já liberar ele pra ele não ter que ficar preso? Daqui uma horinha. Daqui... Não, ô seu policial. Depois que eu passar as mãos. Seu policial, calma aí, ô seu policial. Vamos liberar ele logo agora. A gente tem que passar as mãos ainda, calma. Rapaz. Posso acompanhar o senhor então? Claro. A gente tá indo lá onde ele? É. Ah, tá, beleza. Ai, vamos lá então. Ver como é que ele tá aqui. Ixi, rapaz, calma aí. Será que tá acontecendo alguma coisa com ele? Que isso? Tá, não. Ele tá gritando assim por quê? Deficiente. Olha ele ali, ó. Ei, doidão. E aí, vagabundo? Vamos? Ei, doidão. O que aconteceu? Ô, escuta aí. Te liga aí. Moleca. Sou eu. Ixi, calma aí, seu policial. Não precisa apontar assim nele, não, né? Bandido, não. Já foi esclarecido. Entendeu? Moreca, tem cara de saudade, tava de você, tinha um cara gritando aqui na outra cela. Ô Francisco, você que é o Francisco, né? Isso. Você tem que pagar 4 mil reais de multa. Tá bom. Vamos lá, problema, não. Calma aí, doidão. Calma aí, né? Senão, pera aí, chega aí, ô Francisco, calma aí. Eita! Aí, Francisco, chega aí. Ô, seu policial! Aí, doidão, por pouco essa aí, hein, velho? Tu é doido, mas ó, já esclareci o policial, foi tudo mal entendido, pô, entendeu? Foi tudo mal entendido, o policial entendeu tudo errado, rapaz. Mas eu comprei o carro, Maurício! Eu sei que tu comprou, já trouxe o comprovante pra ele, entendeu? E outra coisa, cadê o teu carro, velho? Não sei, eles devem ter apreendido. Ixi, vamos lá subir, vamos subir aqui, ó. Rapaz, faz o seguinte, onde é que tu botou tua roupa? Tu não vê assim aqui, tu chegou assim, desse jeito. Não, tá tentando assa aqui. E já bem isso, policial? Susto, espasma. Que espaço, esse cara tá ficando doido. Policial, cadê a roupa do meu amigo aqui, hein? Pra ele colocar uma bermuda, Oxi, ele vomitou tudo na calça, depois que tomou o choque. Mas você não... Mas tava na salinha ali. Tava tudo aqui, ó. Dá uma olhadinha lá, vê se pelo menos tá limpo esse negócio, pra ver se não tá vomitado. Eita, rapaz, eu vou nem entrar aí, deixa ele entrar. Vou trocar aqui. Policial, será que o policial vai ficar lá vendo e trocar de roupa? Ixi, eu botei, não vou participar disso não, vou ficar aqui do lado de fora esperando aqui, ó. Ixi, que foi essa? Ixi, aí, rapaz, que diabo foi isso? Rapaz, eu, hein, vou te contar, esse cara tá ficando doido, ó. Deixa eu explorar aqui um pouquinho aqui, ó. Sala do capitão. Ixi, tem ninguém aqui, ó. Deixa eu ver se a outra sala que tem aqui é o quê? Armamento. Eita, tudo aqui que eles guardam as armas, ó. Peraí, deixa eu botar aqui, ó. Nossa senhora, os armamentos ali, ó. Cara, tem colete ali, ó. Caraca, tá cheio. Tá cheio ali, ó, de armamento. Opa. Pois não, policial, o que foi? Tá fazendo, tô olhando ali. Não, nada não, só tava só olhando ali os armamentos ali, entendeu? Tá, ó, tá pronto aí. E aí, você tá de boa? Ah, tô de boa aí. Tranquilo, né? Agora sim. Mas e meu carro? É, o carro dele, ô, seu policial, como é que a gente vai fazer? Cadê o carro dele? O carro dele tá apreendido, tem que pagar mais. Mais 5 mil. Que tá isso, bom, rapaz? Dinheiro não é problema não, Chega aqui, moleque. Ixi. Vamos lá no fundo lá, chega aí. De novo? Rapaz, o que que tem tanto no fundo ali que vocês não saem de lá? Vai lá, ô Francisco. Rapaz, eu vou ficar aqui esperando eles do lado de fora aqui, ó.
Vou ficar esperando eles aqui do lado de fora. Rapaz, que bagulho. Esse cara tá ficando doido, velho. Vou esperar eles aqui do lado de fora até eles resolverem esse negócio ali dentro, entendeu? Mas, ó, o que acontece é o seguinte. Hoje eu tô me preparando pra ver se a gente consegue fazer uma festinha. Era pra ter feito ontem, só que eu quis escolher esse carro novo aí que eu comprei. E aí, policial? E aí, vamos pegar o carro lá? Vambora. Alô, rapaz, tu parece que tá com sabão no pé, toda hora tu sai caindo, parceiro. Deixa o policial, mostra aí, policial, cadê lá o... Eu acho que tá aqui. Tô com a paradinha aqui já, hein. Isso aí já é a grana? Porra, tu tá... Tá na agilidade, hein, parceiro. Sabe o que que é? Tapinha. Tapinha, né? Esse cara tá tirando. Fica aí fora aí que eu vou entrar ali com o policial, fica aí fora aí. Tá, beleza. Rapaz, ali dentro ali é um estacionamento sem fim ali de carro. Ó, eu sei que o meu tá ali, entendeu? Aqui, polícia! O meu carro tá ali, entendeu? Foi aquele carro ali que eu comprei e por causa dele que a gente não fez a festa ontem, né? Que é isso? De novo? O que que tá pegando ali entre eles dois, hein? Eita! Que é isso, rapaz? Vambora, Maurício. Calma aí. Ixi, teu carro já tá arranhado aqui na frente, aí. Nossa, seu polícia. Tá arranhado? Não, é dele mesmo. Depois é pra você me chamar lá no WhatsApp. Sai daí, né? Ih, rapaz, ideia. Aí, ô, Francisco. Obrigado aí, seu policial. Bom dia pro senhor aí de trabalho aí, viu? Tudo de bom aí, viu? Aí, ó. Pra falar. Escuta aí, Francisco. Vamos lá pra mansão, beleza? Lá pra minha nova casa. Que a gente vai reunir a galera, que nós vamos fazer uma festa. Vai se largar uma merda. Não, não joga isso lá aí, não. Viu? Vamos lá. Pode ser? Pode ser, vambora, partiu, festinha, só corpinho. Partiu, corpinho, esse cara tá zoando. Vou entrar aqui no meu carrinho novo aqui. É doido, esse carro aqui é muito top, velho, olha isso aí, vou até ligar. Vou andar aí, ó, Angel Eyes. Só no farolzinho. E vamos pra mansão, né, velho? Vamos pra mansão, reunir a galera. E vamos ver o que a gente vai fazer hoje na festinha. Sinal verdinho, carro velho encostado. Deixa eu cortar esse carro velho aqui. Deixa eu encostar ali no... Eita... Deixa eu encostar ali no Francisco. Chamar aquele no Bluetooth aqui, ver se ele... Aí, Francisco, tá escutando no Bluetooth, hein? Oba! Gostou aqui por quê, parceiro? Vambora, só segue aí, vamos pra mansão. Achei que tinha farol aqui, tomei Arélio. Arélio, vambora. Ixi, passando sinal vermelho, mas não tem problema não. Sinalzinho vermelho aí, só uma multinhazinha de vez em quando é de boa. Rapaz, teu carro a gente tá correndo, hein, pai? De terceira, hein? De terceira? Rapaz, bichinho tá bruto. Vamos logo lá. É complicado, ó. Fechadozinho aqui. O que esse cara tá ali em cima? Eita, bateu. Bateu aí? Bateu. Ixi. Lá. Ih, olha o que é isso aí? Olha essa vanzinha de palhaço aí, ó. Ixi. O que essa vanzinha tá fazendo aí? Cada uma, parceiro. Vou botar aqui um estacionamentozinho aqui, ó. Fica aqui como? Esperto. Bota o teu aqui dentro aqui também, Pernice. Ó, aqui, ó, Francisco. Era mesmo. Bota aqui dentro também, brother. Ó. Eita, rapaz, encostou mesmo que o capô tá saindo, ó. Rapaz, encostou mesmo, ó. Rapaz, olha só. Meu Deus do céu, carro novinho. Desce do carro aí, doidão. Carro novinho. Foi polícia, olha, ele quebrou meus vidros. Vamos lá pro fundo lá, que eu acho que a galera tá esperando lá. O Tedinho deve estar por lá, o Tedinho. Vamos lá. Quem é esse cara? Tedinho, pô. Tedinho, nosso amigo, pô. Não conheço ele não, doido. Porra, velho, tu conhece o cara, senhor? Cadê ele? Deve estar me confundindo. Ô, rapaz, deixa de história, parceiro. Deixa de história. Você sabe aqui. Lá pra sua piscina? Sim, pô, se eu sei pra minha piscina. Esse cara tá tirando. Ó, esse é o local bem aqui, ó. Esse aqui é o local da reunião, entendeu? Esse aqui Sim. É a sala mestre, tá ligado? Olha lá. Tá no que fundo tá fazendo, ali. O que tá fazendo ali, ó? Olha aí, ó, viu? Tá ali de boa nosso amigo ali, ó, só esperando. Mano, conheço ele. Tu conhece ele? Não. Ô, rapaz, vai conhecer agora, até aí. Ô, Maurício. Posso ir ali no carro ali pegar umas roupas? Vai lá, pega lá. Pega lá que a gente tem que se reunir com a galera pra saber como é que vai fazer essa festa, velho. Firmeza. E boa. E aqui, vamos logo pra lá, mano, que senão não é hoje que a gente vai fazer essa festinha aqui, ó. Pronto. O acesso aqui é a parte de trás. Que o área de vivência da mansão. Que área de vivência, hein? Os caras fizeram aqui numa arquitetura nunca vista antes. Os caras botaram aqui, ó.
Nem tiraram as árvores, pô, olha aí. É doido, pensa em. Bagulho doido. Ô, loucão, desce daí, rapaz. Ô. E aí? E aí, tranquilidade? Sempre aí. Pai, que óculos chave esse aí teu, hein, parceiro? Tá doido. Curtiu. É demais, óculos de um monstro. Aí, ó, fala pra tu. Presente? Não, não, tô suave, tô suave. Fala pra tu aí, rapidão. E a festinha lá, rolou? Pois é, o que acontece é o seguinte. Tô a fim de fazer uma festinha aqui. Ó, quem tá ali, já vendo a goma ali, ó. Já veio preparado. Pô, vou continuar meu yoga aqui, pode não? Rapaz, toma cuidado disso aí pra não cair, viu, parceiro? Vai continuando, tô ouvindo, sou tudo a ouvidos aqui. O maluco é brabo. Aí, ô. Hum. Negócio é o seguinte, tô querendo fazer uma festa aqui, entendeu? Chamar um DJ, colocar umas tendazinhas, entendeu? Umas tendazinhas ali aqui. E se possível, mano, tu conhece algum DJ que pode tocar aí pra nós aí, mano? Conheço. Tu conhece DJ? Qual DJ tu conhece bom aí na cidade aí que tem? March DJ. Hã? March DJ. March DJ. É Marshmallow, não? Ele mesmo. Rapaz, esse cara não é caro não, contratar esse caboclo aí, rapaz? 50 mil. Ih, rapaz. Tá, a gente vai gastar uma nota. E as mulheres, tu consegue colocar as minas aí pra vir pra cá? Lógico, 10 mil. 10 mil cada ou o conjunto? Conjunto. Pô, então conjunto fechou. De 50 mulheres, Maurício. 50 mulheres? Não. 100. 100? 100? Aham, só de qualidade. Será que vai caber essas 100 mulheres aqui, pô? Oxi, cabe bem mais, acho que cabe umas 10 mil pessoas aqui. 10 mil não cabe não, mas aí, vamos fazer o seguinte então, Ô doidão, vai ficar pulando aí, ô Francisco, fala pra ti. Você viu? Espagate, deixa eu te falar aqui, ó. Vamos fazer o seguinte então, já que eu vou deixar a grana aqui, ó, pro nosso amigo Tedinho, a gente vai... Que isso, rapaz? A boca tá com a... tá torto aí o bagulho. O que não cai não machuca. O que não cai não machuca, beleza. Aí, ó. Vamos fazer o seguinte, ô Francisco, vamos então atrás das bebidas, beleza? Tu vai fazer a relação, a lista de bebidas aí que a gente vai comprar, a gente vai passar no supermercadozinho, vamos comprar umas bebidinhas, e aí... Tem que me trocar então. Tu vai te trocar? Tu te troca no carro, a gente vai só no carro. O teu carro tem quatro portas ou só duas portas, teu carro? Quatro. Quatro? Certeza? Absolute. Então a gente vai no teu carro então, beleza? A gente vai botar as coisas dentro do carro, entendeu? E vamos lá nas conveniências comprar os bagulhos, beleza? Eu já sei a conveniência que a gente vai comprar. Ó. Então vou me trocar, mas antes... Vai assim mesmo, doidão, vai assim mesmo, porque aí tu já chega assim mais... Ih, rapaz, esse cara aí tá podre. Olha, cara, ó. Aí, Tedinho, vou deixar a responsabilidade contigo, parceiro. Tu que vai ficar responsável aí de fazer a festa aqui na mansão, entendeu? A chave da casa aí pra mim. Aí, ó, chave da mansão. Responsabilidade tua aí, parceiro, olha, ó, toma aí. Bora! Valeu. Pronto, e o dinheiro? Vai depositar no meu PayPal? O dinheiro eu vou te depositar quando eu tiver a caminho lá da conveniência, tranquilo? E é PayPal, né? O que tu quiser, PayPal, PicPay, entendeu? Transferência bancária. Só nomear que eu passo pra ti. Hum? Que é PicPay? PicPay é um aplicativo de pagamento também. Falou. Demorou, valeu. Vamos indo logo lá, mano, que o Tedinho vai deixar a casa como? Ele disse que vai deixar a casa 100% com as tendas, vai colocar DJ e tudo mais. O DJ, a grana tá com ele. Quero só ver se vocês estão... Ih, rapaz, eu vou aproveitar também. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou passar na conveniência, comprar as bebidinhas e vou aproveitar também trocar de roupa, né? Porque também não... Olha ali. Ô, Francisco, tu acha bom comprar roupa nova ou essa aqui tá boa pra uma resenha? Vamos comprar umas becas novas. Tu acha uma boa de comprar umas bequinhas novas? Ah, mas nós vem assim, ó, nós coloca tipo aquelas roupas de mafioso, nós compra um cerninho, bota um chapéuzinho, nós vai ficar mafioso demais, tu acha, tá ligado? Aí nós coloca, com certeza, aí nós coloca o charutinho na boca, ave maria, vambora, partiu. Vambora. Pá, quero ver só se isso vai dar certo mesmo ou não, cara. Tô vendo que isso vai sair caro, entendeu? E o meu medo é que não dê certo, velho, isso que é meu medo. Vindo logo aqui. Eu vou esperar aqui do lado de fora que ele vai buscar o carro dele. Ele só me busca aqui do lado de fora. Vai lá, busca lá. Vou só esperar ele trazer o carrinho dele ali, ó. Caraca, a festa hoje vai ser animada, parceiro. Hoje a festa vai ser animada. Hoje promete, brother. Hoje a festa promete ser espetacular. Cadê? Tá vindo ali, ó. Vambora? Ixi, rapaz, acabou que é brabo. Vambora, parceiro, vambora. Tá preparado? Só vamos, tô super... Eita! Fala, tá nada. Vai devagar, filho, tá doido. Chegamos já aqui na conveniência pra comprar. Pode deixar do carro aí, ô Francisco.
Ah, ele tava, já tinha saído do carro, Francisco. Exatamente. Eu já ia falar aqui, isso pra né, ti. Pra não é poder abrir a cervejinha. Rapaz, maluco, eu vou falar um bagulho pra ti, cara. Tu é muito esperto. Tu é esperto que chega a ser uma coisa ser ruim pra ti mesmo, entendeu? Por quê? Porque, pô, tu é muito inteligente. Tu já deixou aí na goma. Já pensou. Olha ali, olha ali. Caraca. Ixi. É um gato, um marsupilão? O que é isso? É um gavião morto. Um gavião, velho, ó. Tadinho, né? Nem ligo, devia ter morrido mesmo. Tu é vambora. Doido, é, rapaz? Para de falar besteira, rapaz. É um animal, pô. Porra, tem outro aqui, ó. Tem pra lá daqui, ó. Cadê? Olha aí. Poxa, gente, o que tá acontecendo? Que isso, rapaz? Será que era mãe... É um ganso? Isso aqui é um pombo, é um pombo. Ah, não, é um ganso. Ali, tem outro ali, ó. Que isso, gente? O que que tá acontecendo aqui? O pessoal tá caçando... Meu amigo. Eita! Pô, cara, quase passa pra frente. Olha, eita! Vamos pra cá, vamos pra cá, vamos pra cá. Tá doido. Vamos lá fazer nossas compras aqui, mano, senão não é hoje que a gente sai daqui, velho. Vambora. Vamos. Ô, Francisco, eu tô achando que não vai dar tempo, sabe de quê? Eu tô achando que não vai dar tempo de nós passar lá na loja pra trocar de roupa. Entendeu? Já tá ficando vai, já. Vai, relaxa. Vai nada, filho. Tu é doido. A loja é 24x48. Se quiser, serviço pra hoje, tá bom? E aí, meu amigo, beleza? Ô, opa! Verdade. Rapaz, a gente veio aqui comprar uns goró, umas bebidas, entendeu? Um álcool. Álcool pesado, mas eu quero, ó, álcool de primeira, entendeu? Coisa boa. Tá ligado? O que é que tem pra nós aí, de bom aí, de qualidade? Bebida rapaz, boa, bebida boa. Bagulho bom, bagulho bom. Rapaz, tem o uísque aqui, Sossega Leão. Ih, tá? Rapaz. É bom isso aí, ô Francisco? Esses uísque aí? É. Qual o mais chiriquinho aí que derruba até... Cavalo Branco, tem aí? Cavalo Branco? Tem aquele também, o Sangue de Boi. Já ouviu falar? Tem Red Bull aí. Tem. Tem Jack Daniels. Tem. Red Label. Tem Biro do Biro Biro Label. Tem. Blue Label. É um energético super, super sinistro, sabe? Tem Blue Label? Tem. Tem vodka? Tem. Absolute, Ciroc. Absolute, Sossega Leão, Sangue de Rapaz, Boi. O cara tem tudo, né? Faz o seguinte aí, ô cabeludinho. Pega lá pra nós ali uma caixa lá dentro, então. Ô, Francisco, bota uma caixa pra ti também lá e vamos logo botar esses negócios aí. Vai logo pegando as caixas aí, tranquilo, que aí o que, que vai acontecer? Na hora que bota lá dentro do carro, eu já fico logo aqui, ó. Já no ponto pra pagar aqui, entendeu? Então não tem caixa, se é que você me entende. Tem caixa, não? Não. E como é que vai fazer pra botar? Não sei. Ih, rapaz. Acho que nós vamos ter que falar com alguém aí pra colocar a caixa aí. Faz o seguinte, calma aí. Não tem caixa, não, amigo? Não, estamos em falta. Eu tava justamente falando com o meu... Faz o seguinte, tive uma ideia. Calma aí. Me dá a chave do teu carro aí, doidão. Me dá a chave do teu carro aí. Eu já vou deixar aqui de ré, vocês só vão colocando a bebida na mala. Pronto. Aqui, ó, valeu. Deixa eu ir lá aqui. Pode ir agitando a bebida aí, ó. Rapaz, pessoal aí, ó. Complicou aqui, eu vou fazer o seguinte. Como a mala já tá aberta aqui, eu só vou engatar a resinha ali, ó. E os caras vão colocar. O único problema é só... Eita, rapaz, a mala já tá quase fechando, ó. O único problema... Eita, rapaz, o mal não pode fechar. O único problema... Vou botar bem aqui na entrada que facilita pra eles. Ou! Pronto. Ou! Opa! Pode colocar aí, ó. Tá aí já, pode colocar. Enche aí, pode ó. Pode colocar aí atrás com tudo? Pode colocar aqui atrás com tudo. Beleza, tô colocando, hein? Vai colocando. Coloca as bebidas aí. Cuidado aí com esse vidro aí, abre rapaz. Aí o porta-mala aí, fechou. Tá aberto, fi. Beleza. Botou? Já botou. Era. Pode fechar. Fechou o porta-mala aí? Fechou. Fechei. Beleza. Pagar aqui, hein? Deixa que eu pago, filho. Ô, deixa que eu pago, doidão. Oxi. Que é isso aqui? Fazendo um vlog aqui. Esse cara tá se achando, né? E aí? Fazendo um vlog ele. Vem esse policial aí. Não é policial não, é o mesmo. Ele trabalha aqui. Oxi. E aí, Juninho? Deu quanto aí, meu irmão, cabeludinho? Deu 30 pila. 30? Uhum. 30 pila? 30 reais? Uhum. Que aí? Ô, doidão! Ô, Francisco! Que isso? Oi. Cadê o carro, Francisco? Ah, daqui. Ô, Francisco! Pô, deixa eu falar um negócio. Deu muito barato pra tanto de bebida. Assim. É doido, pô. Deu de graça isso aí, pô. Que preço de bebida é essa, isso? Acho que não veio no melhor lugar dessa. Paga logo esses 30 conto aí. Tu é doido, 30 conto essas bebidas. Quanto que deu mesmo? É bagulho todo. 30 conto. Beleza. Aqui caraca, atrás, aqui, parceirão, aqui atrás, filho, aqui, ó. É doido, muito baratinho. Vou até ficar aqui no toque aqui. Mas, rapaz. Doido. Bagulho louco, parceiro.
Bora! Já deu aí? Entra aí, vambora. Deixa eu te falar, como previsto, não te disse que ia ficar tarde? Eita, rapaz, a mala tá aberta, doido. Eu falei. Ô, Maurício. Peraí, deixa eu sair aqui, ó. Maurício. Ajeita a mala aí, ajeita a mala aí. Saco, ó, lembrei, mala. Saco, lembrei. Eu tenho, pô. O que que tu tem? As roupas que eu falei. Tu tem as roupas? Não, mas não vai dar não, filho. Já fechou a mala aí? Aham. Não, mas tá aí, pô. Aí onde? Aí, naquela bolsa que eu falei pra você que eu trouxe. Ih, rapaz, então vamos se arrumar e chegar na festa, a gente já chega lá como? Na beca já, né? Beleza. Então vambora. Não precisa nem comprar, o bom é isso. Tamo já, meu brother. Tamo chegando. Aí, vai na manha, vai na manha, vai na manha. Caraca, essa roupa aqui eu tô achando. Eita! Parou logo o carro aqui atrás, ó. Parou logo o carro aqui atrás, filho. Parou logo. Calma, o chefe é nosso, vai parar o carro aqui atrás. Caraca, olha só a placona ali, ó. Tu é doido, rapaz. Tá muito. Que isso, rapaz? O Tedinho. Carro tem umas horas, seu. Tu é doido. Olha aí, olha aí. Vai na manha, vai na manha. Que isso aí, ó? Tá só segurança aí, ó. É o Ted, doido. É o Tedinho? Caraca, doidão. Ó, falar aqui, ó. Tá bonito, hein? Tá, pô, a gente tá na beca só, olha isso aí, ó. Tá como? Que doido. E aí, Tedinho, tranquilidade? Aí. Porra, curtiu? Tá parecendo um segurança aí, velho. Um maluco. Não é nem segurança, tá parecendo um maluco aí, senhor. E aí? E aí? Rapaz, tá parecendo cafetão, não tô falando nada. Calma aí. Rapaz, vou te contar, parceiro. Olha isso aqui. Caraca, tá muito, muito bem movimentado isso aqui, brother. Olha só. Cê é doido, tá cheio bonito. De gente, parceiro, ó. Tá bonito, hein? Tá louco. Aí, Tedinho e o. E o Francisco aí, vai falar pra vocês. Agora eu sou MC Fredinho. Patrocínio. Patrocínio, deixa eu ver aqui. MC Fredinho agora. É, igual. To the last aí, drop. O March nós não conseguimos, não. Eu tive que fazer umas modificações. Eu comprei um. Vou alugar um dirigível que vai aparecer aí depois. Dirigível? Tu tá falando sério, pô? Escrito Maureka. Tem umas bebidas aí, ó. Tem umas bebidas aí que tá no porta-malas do carro, entendeu? Se vocês já puderem indo aí, já despejando aí, ó. Então, chegando, já botando lá cansado. Do cu. Não, vai logo botando aí, ó. Que eu já vou logo indo lá na direção da festa ali, ó. Ô, você não vai ajudar ele, não? Não, hoje. Ô, Tedinho, as bebidas lá, senhor. Dá nada, eu comprei. Hoje eu tô mais. Patrão. Não, Tedinho, tá louco. A gente comprou bebida pra caramba. Tira lá as cordas do carro lá, pô. A gente conta lá então. Na festa. Vambora. Vambora, Francisco. Vambora, Francisco. Cadê? Vamos chegar nessa festa aí. Quero ver o que os caras arrumaram aí. Vambora. Hoje, papai. É hoje. Cadê? Bora, moleque. Vambora, moleque. Ixi, cadê? Eita, parceiro. Ei, rapaz. Eita. Égua, doido. Olha só isso aí. Cê é louco, parceiro. Olha só. Olha que tá lá. Quem que tá aí? Caraca, Tedinho, que isso, mano? Tá mil vezes melhor do que eu imaginava, pô. Já botou as bebidas lá? Caraca, o Souzão tá rompendo, parceiro. Olha só. Tu é doido, brother. Tu é doido. A gente vai curtir demais esse som aqui, ó. Maluco. Que bagulho louco, velho. Olha só. Aí, ó. Falei mais das bebidas ali, ó. Que eu acabei pegando tô ali. Coisa, né? Ó quem tá aí já pirando cabeção. Olha só. Olha só. Olha. É, doido! E aí, maluco? Caraca, acabou que tá pirando aí, mano. Só vamos, requebrando até o chão, bora, vambora. Nossa senhora. Ei, Maurício, olha o tanto de bebidas. Coloca aqui do lado aqui, pô. Bota aí. Calma aí, Fef. Calma aí. Caraca, acabou de botar a bebida aqui, ó. Tu é doido, parceiro. Olha o tanto de bebida aqui. Ah, bebida tem uma só. Aí tem pra noite inteira aí. Ih, rapaz, aí tem bebida pra deixar qualquer um doido, hein. Olha só. Olha os freezer, tá cheio, tudo gelado. Tudo geladinho, ó. Tudo geladinho, caraca, qualidade demais, parceiro. Já tô soltando a franga. Tu é doido, essa festa vai render muito, parceiro, ó. Essa festa vai gerar, essa festa vai gerar. Vai, vambora. Tu é doido, parceiro. Aí sim, sapateado. Só num sapateado aqui, ó, vambora. Vai. Jogadinha de bunda. Rapaz, mulher me agarrou ali. Ixi, cadê teu... Jogou minhas paradas tudo longe. Rapaz, vocês estão igual patrão mesmo, né? Só. Caraca, doidão aí, ó. Vem. Chapa um melão. Chapa um melão. Chapa. Vai não, pô, dorme. Fica aí. Vamos curtir um pouquinho aí, parceiro. Vamos curtir um pouquinho aí. Tu é doido? Tô tirando, hein? Vambora, só.
Só no movimentozinho esperto, parceiro. Tá doido? Só vamos. Vambora aqui, ó. Ó, ó. Fechadinho, fechadinho, fechadinho. Ó, tico-tico-play, tico-tico-play, ó. Ó só. Boa, garoto. Sim, isso aqui é, né? Sim, né? O negócio é só no movimento. Vou fazer o seguinte, deixa eu dar uma voltinha aqui um pouquinho, conversa com essas meninas aqui, ó. Vai lá, vai lá, dá um rolê lá, mano. Dá um rolê lá. Caraca, como é que ficou aqui a estrutura aqui, ó. Tu é doido. Olha o DJ aqui, que são aqueles ali, ó. Tem dois DJ ali, ó. Ih, rapaz, esses DJ são com a lira, só lá. Tu é doido. Ó. Ih, rapaz, é gêmeos, né? Deixa eu ver aqui. Ih, rapaz, são dois DJ, ó. Botaram o pendrivezinho aí, ó, no coisa aí, no coisa, e ficaram aí pronto e tchau, ó. Oba! Só lá atrás. Conhece vocês, não? Não, quem são esses dois aí? Tico e Teco. Tá, botaram dois DJ ali, parceiro. DJ Tico e Teco, eles só deixaram o pendrive aí, tão curtindo mais que nós, ele. Pessoal, espero que não dê, sabe o quê? Só espero que não dê problema com a vizinhança, tá ligado? Caraca. Problema com a vizinhança tá não, pô, dá não. Tá de menos. O som tá estancando, é o tanto de caixa de tu som, é, mas... Doido, tá gerando, mas acho que não dá, não, acho que eles não vão achar ruim, não, o negócio é aberto aqui, ó, tá, o som vai embora. Tá gerando muito. Ixi, rapaz, as mulheres tão gritando aí, tão aloprando, olha, ó. Tu é doido. Uhum, tão gritando. Galera. Vou subir aqui e vou curtir que essa festa vai render, mano. Vou até encontrar. Pode curtir, Miguel. E aí, gatinha? Ó. É verdade? Rapaz, já vou levar aqui umas duas aqui pra minha suíte, parceiro, ó. É doido. Toma. Tranquilidade. Rapaz.